Salmo 37, versículo 34. Diz assim, ó: espera no Senhor, segue o seu caminho, ele te exaltará para possuíres a terra. Isso aí é verdade, igreja? É, né? Não é a palavra de Deus? Espera, exatamente, a única verdade. Verdade verdadeira. Espera no Senhor e segue o quê? O seu caminho. E ele te exaltar. O que que exaltar é o quê? Tornar grande, é isso? Para possuíres a terra. O que que é possuir a terra? O que é possuir a terra? É realizar o seu desejo, seu sonho. O povo de Israel viveu séculos com o coração ardendo de desejo de entrar na terra deles, de possuir a terra. Lembra da história? Possuir a terra, a sua terra é uma, a minha terra é outra. Você tem a sua terra, eu tenho a minha terra. É. Você viu que para possuir a terra não tem que invadir terra dos outros, né? Tem que esperar no Senhor. É. Invadir propriedade alheia é crime. É esperando em Deus que você conquista o que projeta, o que deseja. Não é passando por cima dos outros. É. Não é pisoteando ninguém, passando por cima, roubando, não. Você possui o que você deseja, seguindo aquela receita, esperando em quem? No Senhor. O bispo, o pastor, o obreiro, a esposa, o apóstolo, o povo, qualquer pessoa que almeja alguma coisa, ela tem que seguir essa receita para conquistar. Amém, igreja? Você que tem sonhos, projetos, desígnios, você que quer possuir alguma coisa, conquistar alguma coisa, o que você deseja está com Deus, está nas mãos de Deus. Salomão aprendeu isso, e lá em Provérbios, lá em Eclesiastes, ele fala também que tudo isso vem das mãos de Deus. Mas com quem que ele aprendeu? Com o pai. Isso aí já é o pai dele, ó. Olha o que o pai dele disse: espera no Senhor, segue o seu. O que que significa isso, seguir o caminho? Nós estamos numa caminhada, numa jornada. Não é verdade? Todo mundo está caminhando agora. Uns caminham no caminho de quem? E outros caminham no caminho de quem? De Satanás. A palavra diz: segue o seu caminho. O caminho de quem? Hein? Do Senhor, é claro. O meu é que não é. Eu não tenho caminho. Um dia desse, um jornalista renomado mandou um vídeo, uma mensagem: apóstolo, o senhor é um dos caminhos. Eu falei: não sou caminho não, irmão. Vocês viram isso aí? Quem viram? Quem viu? Quem viu, ó? Quem viu? O Datena. O Datena mandou um vídeo. Acho que foi em novembro, foi meu aniversário, não foi não, não sei. A
Apóstolo, prazer ser seu amigo. O senhor é um dos que eu falei, não sou caminho não da terra. Só existe um caminho. Só existe um caminho. Não tem uma música assim? Ele te ama e quer seu coração. Hã? Você não conhece, não? Você não conhece a música? Jovem, eu já fui como você. Já andei pelos mesmos caminhos. Multidões também me aplaudiam. Ah, eu não era feliz. Amém. Então, espera no Senhor, espera em Deus e segue o seu caminho. Não pode ser o do homem, não o de Satanás, tem que ser o caminho de? E quem é o caminho de Deus? Ah, ele falou isso? Jesus falou isso? Ah, então é ele. Jesus nem tinha vindo à terra ainda e o Davi já estava instruindo. Segue o seu caminho, segue o caminho. Quem é o caminho do Senhor? Jesus. Ele te exaltará para possuíres? É. A terra de uns é diferente da terra de outros. Amém? O que importa é que se ouvirmos a Deus, no final das contas, vamos tomar posse daquilo que o nosso coração deseja. Continuando. Presenciarás isso quando os ímpios forem o quê? Cruz credo. O que é ímpio? Ímpio é o quê? É que pratica impiedade, é isso? Hein? O que entra numa igreja, por exemplo, armada para assaltar, isso é impiedade, é? Ih, rapaz, então a coisa está feia, hein? Deixa eu ver, põe lá na palavra, deixa eu ver o que está escrito. Os ímpios serão o quê? Sou eu que estou dizendo? Está escrito. E que está escrito se cumpre. Deixa lá. Vi um ímpio prepotente a expandir-se qual cedro no Líbano. O cedro. Você já ouviu falar do cedro? É uma madeira de lei, não é? Sim ou não? No Líbano, era abundante. Em todo canto tinha o cedro. Como o pau-brasil, quando o Brasil foi descoberto. Em todo canto tinha o cedro. Então, o exemplo do salmista, ele está dizendo que viu o ímpio o quê? Ele viu o ímpio o quê? Ele viu o ímpio prepotente a expandir-se, ou seja, crescer. Presta atenção nisso aí. Esse homem estava numa fase difícil da vida dele, o salmista. E quando a gente está aflito, a gente que crê em Deus, que busca a Deus, ver algum ímpio realizar alguma coisa, já diz logo, já pensa logo, ela é incrédulo e está prosperando, e está conseguindo. Isso aí já deve ter passado pela sua cabeça. Ela não busca a Deus e se dá bem. Sempre foi assim. A preocupação do cristão, ó. O salmista, o Davi, ele falou, eu vi o ímpio
a expandir-se, a crescer como cedro do Líbano. E aí ele prestou atenção para ver até onde ia. Passei e eis que desaparecera. Procurei-o e já não foi encontrado. Quem está entendendo? Você olha para o ímpio, o bandido, o ladrão, o mentiroso. Você olha para o sujeito que vive passando a perna nos outros. E você acha que ele está arrebentando. Mas ele está cavando a própria sepultura dele, como está escrito. Ele olha, duas orelhas e uma? Duas orelhas e uma? Falar mais ou ouvir mais? Fica quietinho então, por favor. Então, o salmista disse, eu vi o incrédulo, o ímpio, o perverso, expandindo como cedro do Líbano. Ele deve ter pensado, né? Porque ele já confessou isso em outras passagens ali, em outros textos. Ele reclama da prosperidade do incrédulo. Mas aí ele disse, ele ficou de olho, né? Ele prestava atenção no honesto e no desonesto. Aí ele disse, passei. E o que aconteceu com o ímpio? Desapareceu? Exatamente. Isso aí não tem jeito. Procurei-o e já não foi encontrado. Aí ele dá um conselho, ó. Observa o homem íntegro e atenta no que é reto. Porquanto o homem de paz terá o quê? Que palavra é essa? Quem sabe o que é posteridade? Quem não sabe? Uai, você não fez o Enem? Põe lá. Põe lá. Rapaz, mandaram um Enem para mim essa semana. Olha lá. O homem de paz terá o quê? A minha posteridade são as minhas e os meus netos. Filhos e netos, descendência. E essa posteridade a que ele se refere, ó, porquanto o homem de paz terá o quê? Posteridade, ou seja, a família abençoada. Os descendentes abençoados. Quanto aos transgressores, serão a uma o quê? Destruídos. A descendência, ó, posteridade, ó, dos ímpios será o quê? Vem do Senhor a salvação dos justos. Ele é a fortaleza no dia da... Agora há pouco tinha uma família aqui que caiu uma casa em cima deles. Quem viu isso aí? O Senhor é o quê? Vem do Senhor o quê? A salvação? Ele é a sua fortaleza no dia da tribulação. Ou seja, nós não somos autossuficientes. Não. Ninguém é. Por mais que você tenha aprendido na vida, por mais que você conquiste,
Você continua dependente de Deus, como diz a música, totalmente, eternamente dependente, é isso? Você continua dependente. Eu e você somos dependentes e seremos eternamente dependentes. Você pode ter 2 faculdades, 3 faculdades, você pode ser dono da faculdade, diretor da faculdade, você pode ter dinheiro, você pode ter o que você quiser. Você continua dependente. É. Ninguém é autossuficiente. Ninguém é capaz disso ou daquilo, não. Não se iluda pensando que você pode isso ou aquilo. Não se iluda. Você depende de Deus. E Deus não depende de você. Eu recebi uma carta de um bispo dizendo, eu estou desmotivado. Aí eu falei, então, você tem que vender alguma coisa, banana, laranja, batata, sei lá. É. Porque a motivação do pastor é o amor às almas, às pessoas, né? Você acha que é bom ser xingado de ladrão, ter sua família humilhada, a imprensa bater em você, autoridades perseguirem você, bandidos perseguirem você, tudo por causa da obra? Não é fácil, não. Porém, o que nos motiva? O que nos motiva? É o amor às pessoas. Então, quando o sujeito confessa que está desmotivado, ele não serve para a obra de Deus. Imagina se Deus fosse esperar algum tipo de motivação para cuidar de nós. Você sabe o que significa essa palavra? Desmotivado é o que não tem o quê? Motivo. Não tem motivo, não tem razão. Não tem motivo. O que que o homem tem para oferecer para Deus, você sabe? Deus nunca ficou desmotivado em relação a nós. Do contrário, teríamos sido exterminados, abandonados. Então o sujeito está desmotivado, vai vender peixe. Eu até forneço os peixes para você. É? Vai cuidar da sua vida. Porque a motivação do homem de Deus é amor ao próximo, às vidas. É? Você vai ter, que motivação você vai ter? Você acha que é fácil fazer a obra, levar a pancada, não tem rumo certo? É como o vento. Jesus disse o quê? Que quem é nascido do Espírito é como o vento, não sai de onde, não sabe de onde veio nem para onde vai. Não tem negócio, não. Aqui o pastor, a mulher do pastor monta a casinha dela lá, arruma, faz a sua própria decoração, coloca lá, daqui a pouco chega a notícia, está sendo transferida, derruba tudo. Vai perder a motivação, não. Só se não tiver amor ao próximo. Aos que estão aflitos, morrendo à míngua, crianças, adultos, todo tipo de gente morrendo nas garras de Satanás. A nossa motivação é ver gente testemunhar o que eu e você ouvimos aqui, ó, minha vida mudou, foi transformada. Hã? Se você não tem motivação, você vai fazer o quê? Isso aqui não é campeonato de futebol, não. É. Campeonato de futebol, motivação é o quê? Você sabe? Deixa quieto. É? O sujeito chega lá e pega o escudo do time e beija. E balança para a torcida. Aí o clube atrasa o salário um mês. Ele mete na justiça e sai na imprensa falando. Isso é conversa fiada, rapaz. Isso é tudo falcatrua. Hã? Aqui não. Aqui a motivação é a alma, é vida. É tirar a gente do inferno. Amém? É isso. Então pronto.
É. Imagina o que eu já passei até hoje, hein? A nossa filha caçula. Eu e a bispo vimos ela numa situação. Você sabe quem é a caçula? Hã? Eu já contei da Raquel, não é? Da pastora Raquel, ficou sem andar. Eu e a bispa fomos para um lugar, não tinha casa para a gente morar, e não tinha nada naquela época, nem um colchão. E ela era pequenininha, dormiu no cimento gelado, amanheceu toda pipocada, como tivesse queimado, uma alergia, alguma coisa. A Juliana. E alguém falou para mim, aliás, o médico mesmo já sabia mais ou menos o que tinha acontecido. E chegavam para mim assim, rapaz, para que submeter as filhas a isso? Eu falei, não estou submetendo ninguém. Eu faço a obra, elas vão comigo para onde eu vou. Hoje elas vão para onde quiser, são casadas, mas quando era pequena ia para onde a gente ia. E estava quase morrendo já. Aí Jesus fez a obra e hoje é o que você vê aí. Louvando, glorificando, fazendo a obra. É claro que ninguém vê essas coisas, né? Geralmente ninguém vê, não vê o carro que o pastor anda. É. Ninguém sabe o que passa, não. Vê o carro que o sujeito anda. Se o pastor empurrar o carro, é um derrotado, não prospere. Se o carro for bom, é ladrão. Aí o que eu digo? Até no celular já tem. Como é que é, minha filha? Vai cuidar da sua vida. Se não for bastante, vai para os quintos do inferno. É? Faltava essa. Quando o bicho Josivaldo lembra lá em Sorocaba, quando eu empurrava um Escorte XR3 no morro acima, aí não aguentava mais, saía, a bispo estava lá fazendo, tentando falar. Aí era descida, aí tinha abaixado, depois era morro, aí não pegava. Aí ela não conseguia fazer pegar, a bispo não conseguia, porque o bicho não pegava mesmo, estava tudo quebrado. Eu empurrando os ozelos, o cara passava e gritava, humilhava. Aí falava, ó, Valdemiro, derrotado, cadê o Deus dele, cadê a fé dele? Aí agora vem a lã de roubo do Valdemiro e fala, vai cuidar da sua vida, Satanás. Vai para os quintos infernos, sai do meu pé, né? Sai do meu pé, sai do meu pé. Só me faltava essa. Se empurra é derrotado, se o carro é novo é ladrão. Aí para onde vai esse tipo de gente? Vai para onde está escolhendo, escolheu isso aí. Então, o que é o segredo? Esperar em Deus e seguir o seu caminho. Amém? É claro que não é o povo de Deus, né? O povo de Deus quer prosperar, mas também quer ver o seu pastor ter qualidade de vida. Quem é de Deus é assim. Não é verdade? É? Isso aí é coisa de bandido que não tem nada a ver com a obra de Deus. Hã? Não tem nada a ver com a obra. Não tem nada a ver. Porque quem é da obra é diferente. Então, o ímpio, ele está com os dias contados. É? Davi falou, eu procurei e não achei mais, apareceu, ó. Mas ele falou, ó, presta atenção. Tem versão da Bíblia que diz assim, nota, presta atenção, observa o homem íntegro e atenta no que é reto. Porquanto o homem de paz terá posteridade. Minhas duas filhas não eram para estar vivas aqui hoje, pelo que aconteceu com elas.
não só estão como estão ganhando almas. Amém? Na África, minha neta já está ganhando alma. É? A Júlia já está ganhando almas para Jesus. É minha posteridade. Você conhece a Júlia? Ela está ganhando almas. É? Um dia desse eu não consegui identificá-la numa foto cuidando das criancinhas na África. Falei, meu Deus, daqui a pouco aparece alguém aí falando, quero ser seu neto. Meu pênis, daqui a pouco aparece um rapaz, eu quero ser seu neto. Ei, rapaz, então, acho que o tempo passa, né, rapaz? Mas você vê, a posteridade do povo de Deus. Se você esperar em Deus, a sua terra já está chegando, que é a sua conquista, que é a realização do seu sonho. É. Do seu projeto. Amém? Como diz Ana Rosa, se bestar já até chegou. É porque a terra tem que ser cultivada. Quem sabia disso? Tem que lavrar, né? Como diz aqui em São Paulo, tem que carpir, ou lá em Minas tem que capinar. Hein? Lá no Nordeste como é que é? Lá no Nordeste é capinar, no Ceará? Então pronto. Então pronto. Tem que carpir, tem que orar para chover na terra, não é isso? Deus já entregou a sua e vai fazer chover nela. Eu recebi uma foto. Recebi uma foto de uma fazenda, um membro da igreja falando, apóstolo, plantação de batatas, né? Ora para chover aqui, está chovendo em tantos lugares, aqui não chove. E essa plantação está no tempo de receber chuva. Eu falei, hoje já vai chover. Falei no telefone com ele, né? No mensagem de áudio lá, né? Aí ele já mandou no outro dia já. Após choveu a noite inteira. Até em Chique-Chique choveu na Bahia. Amém?